Em 26 de abril de 1986, aconteceu o maior desastre nuclear que a humanidade já presenciou, ocorrido após o teste de segurança da usina de Chernobyl, deixando vítimas fatais. Estima-se que Chernobyl só se tornará habitável para humanos daqui a 24 mil anos, contudo alguns animais estão prosperando nessa área, sem se preocupar com a interferência humana. Neste vídeo vocês verão top 7 animais que ainda vivem em Chernobyl. 7. Urso pardo. A natureza é capaz de mostrar sua força até mesmo em ambientes hostis como em Chernobyl, onde pesquisadores ingleses registraram a presença de ursos pardos pelas florestas, onde esses animais há mais de 100 anos não eram vistos na região. Cientistas acreditam que a presença dessas criaturas esteja ligada à ausência de humanos. 6. Cegonha preta. Essa ave é uma espécie rara, estando ameaçada de extinção devido à perda de habitat. Em Portugal existem poucos casais, resultando em uma baixa densidade. Já no início da década de 90, cientistas registraram a presença de animais na zona de exclusão de Chernobyl, incluindo cegonhas pretas, onde até os dias atuais são vistas sobrevoando a área. 5. Bisão europeu. Entre os anos de 2012 e 2016, foi observado um adulto de bisão europeu na área de exclusão de Chernobyl. Acredita-se que o animal tenha saído da reserva radioecologia do estado de Paliésio. Eles foram observados durante os meses de fevereiro, março, agosto e outubro. Os cientistas não sabem ao certo o quão permanentes são capazes esses animais de permanecerem em Chernobyl. 4. Alces. Os pesquisadores descobriram que o número de alces que vivem na zona de Chernobyl, sendo uma área de cerca de 2.600 km², ao redor do local do desastre, é igual à população de animais que vivem em reservas próximas não contaminadas. Os cientistas analisaram dados do censo de longos anos compilados, a partir de pesquisas de helicópteros entre os anos de 1987 e 1997, e foram observados os rastros dos animais na região ao longo de vários anos. Galera, o começo aqui no YouTube não é fácil, eu preciso muito da ajuda de vocês, curtindo, compartilhando e se inscrevendo no canal. É algo simples que ajuda muito na minha trajetória aqui no YouTube. 3. Javalis. Foram registrados por pesquisadores um grupo de javalis na zona de exclusão de Chernobyl. Estudos registraram que a população de javalis cresceram desde o acidente e como isso é possível, segundo os cientistas, não se trata de dizer que o acidente nuclear não causou danos aos animais. Muitas criaturas morreram nos primeiros anos da explosão, só que outro fator causava mais danos aos animais, que era a ação humana, como o desmatamento e a caça. E como os humanos saíram dessa área, esse tipo de prática acabou. 2. Raposa vermelha. 35 anos após o desastre na usina de Chernobyl na Ucrânia, diversos relatórios retratam como uma excelente área para a vida selvagem. Pesquisadores registraram raposas vermelhas andando em volta de prédios na cidade abandonada. Mesmo tendo bastante vida animal em Chernobyl, alguns cientistas acreditam que a natureza não está indo tão bem quanto parece. 1. Lobos. Especialistas registraram a presença de lobos na zona de exclusão. Segundo os cientistas, o número de lobos que vivem dentro da zona do acidente ou próximo do local é aproximadamente 7 vezes maior do que os que vivem em outras reservas. Além disso, foi observado através de um colar GPS colocado em um lobo que esse animal se deslocou por 300 km para fora da zona de exclusão. Esse acontecimento levou aos especialistas a acreditarem que seria muito improvável um animal com algum tipo de alteração ou deficiência devido à radiação conseguir se deslocar por um percurso tão longo. Galera, muito obrigado por assistir o vídeo até o final, curte, compartilhe, se inscreva no canal e me ajude a alcançar os 1000 inscritos. Ative o sininho para acompanhar vídeos como esse. Muito obrigado e fui.